Meus amigos, quero mostrar para vocês agora o arco Elite Victory 39, que foi sorteado na ação que a gente fez para arrecadar fundos aí para o tratamento do meu filho. Como eu havia prometido, o arco seria restaurado. Ele voltou da pintura para mim ontem à noite. Foi pintado os componentes em preto epóxi, preto acetinado, Heiser, os Limb Pockets. Mostrando aqui só para dar um feedback para os amigos que participaram, né? E para o feliz ganhador do equipamento, que vai ter um arco praticamente zero. Heiser, Limb Pockets, Cans e Cable Guard pintados novos. Os quatro rolamentos das cans novos. Havia um quebrado quando eu desmontei para levar para pintura. Aí decidi trocar os quatro. O kit de corda está em muito bom estado, salvo dois servings que eu refarei agora também, esses dois aqui. O resto está 100%. Digamos que essa corda aqui esteja ainda com 80% de vida útil. Então, não vou trocar o kit. Eu havia prometido de restaurar o arco, pintá-lo, montá-lo e configurá-lo devidamente para o ganhador. Então, daqui a pouco eu mostro ele montado para vocês os detalhes. Vou mostrar aqui como é que eu coloco os rolamentos. Eu tenho uma bolacha de Tecnil, a qual eu coloco a cã em cima. Um tubo cilíndrico maciço de Tecnil com um pequeno pino na ponta, né, onde eu uso para colocar no rolamento. Eu apenas para encaixo, coloco ali. E coloco. Por que que eu uso o Tecnil? Tecnil, ele não vai danificar o rolamento. Se você bater com o martelo, é mais provável de você danificar o rolamento. Então, você pode bater com o Tecnil, que ele vai absorver melhor o impacto, certo? E vai ficar bem assentado. Vamos colocar o outro. Não fica nenhuma marca nas cans, né? Devido ao fato de você estar batendo em cima de um Tecnil, em cima de um material que absorve melhor o impacto, né? Não vai danificar o rolamento. E ele fica bem assentado, porque ele é topiado com um pino no meio, o qual ele fica 100% encostado na can. Então ele já tem, ele propriamente se limita. Vou montar o resto do arco e na sequência vou mostrando para vocês.
Viaja no close aí, galera. Como prometido, o Victory Elite, o Elite Victory 39, devidamente montado. Vejam, notem a condição do kit de corda. Em estado de zero ainda. Corda preta com laranja, né? Ó, as cãs montadas, módulo 9 de 28 de puxada, né? Limb pocket foi pintado, os parafusos eu oxidei, as cãs foram pintadas, o riser inteiro foi pintado, já coloquei o rest, já coloquei uma mira, 7 flechas. De loop devidamente instalado, o arco já testado e configurado, pipe, cam pintada, limb pocket pintado e o riser pintado. Pintura eletrostática, né? A pintura epóxi. Detalhe do arco. Detalhe do arco que veio, eu coloquei. Limbs ainda originais de 60 libras. Que vem adesivado. Dá uma olhada no perfil como ficou o arco. O arco ficou em estado de zero, né? Notem o kit de encordamento. Não houve necessidade, a meu ver, de troca, né? Vocês podem acompanhar, ó. A corda. O cabo. Se atentem aos servings, todos intactos. Eu refiz dois servings, os dois do controle. Eu refiz esse serving aqui, né? Ó, esse fui eu que fiz. Ele estava quebrado. E também refiz esse aqui, ó. Esse serving aqui. Em linha branca transparente, como eu já havia. Ele tem o serving do slider também, os dois servings, ó. Outro detalhe. Eu coloquei os dois prisioneiros novos, tá? Porque esses prisioneiros aqui, eles estavam espanados. O backstop aqui, ó, o stopper, ele era descolado aqui. Aí eu colei, fixei ele. E agora ele está devidamente exato com os dois prisioneiros novos, né? Tem o damper aqui também do stopper, né? Coloquei os dois prisioneiros, o cable guard também eu pintei e como eu havia prometido, né? O arco seria restaurado. O cliente não, o ganhador da rifa, né, da ação, pegaria o arco em estado de zero e pronto para uso. Esse arco ele está devidamente pronto para uso, tá? Fiz o teste do papel. O arco está com 28 de puxada, mesma puxada que a minha. Então, foi fácil para mim fazer o setup. Então, assim, o ganhador, o Pedro ali de Vacaria, vai pegar o arco pronto para uso e em estado de novo, né? Mais uma vez, assim, eu queria externar a minha gratidão a cada um de vocês que participou dessa ação, né, para arrecadar fundos aí para o tratamento do meu filho. E
o quanto nós somos gratos, eu e a minha família, a cada um de vocês, pelo sucesso que foi a ação. A ajuda de vocês foi muito importante para mim e para o meu filho. A gratidão assim é imensurável. Se eu começar a falar, eu vou começar a chorar. Eu coloquei um estabilizador da Octane, um rest tipo biscuit da Octane, uma mira da Black Gold, né? Não, a mira é da Octane também, não é da Black Gold essa. Mira, rest estabilizador da Octane, sete flechas. O arco tá devidamente pronto para uso e em estado de novo. Eixo a eixo 39 polegadas, brace height de 7 polegadas. Esse é o Elite Victory 39. Pensem vocês num arco bom de atirar. Muito estável, muito estável, né? Muito estável mesmo e preciso. Arco muito fácil de setar, rapidinho, com apenas 3 disparos eu consegui zerar o papel, né? Não precisa mais do que isso agora. Posso ficar mostrando vários detalhes para vocês aqui, ó. O arco ficou em perfeito estado, em estado de novo, né? Eu vou colocar no final a foto de como ele veio para mim, a foto dele desmontado, sem a pintura, para vocês fazerem um antes, para vocês fazerem uma comparação do antes e depois. Mais uma vez, meus amigos, gratidão é o que resume tudo que eu sinto no momento pela ajuda de cada um de vocês. Abraço do Gilberto e família. E se um dia precisarem de mim, contem comigo.